aí, meu povo, estamos com mais um vídeo, pessoal, e dessa vez aqui para mais um vídeo de recordes do Minecraft, pessoal. Para quem não sabe, essa aqui é a série que eu mostro recordes que alguns jogadores aqui do jogo conseguiram bater, galera. E galera, eu quero também bater o recorde de likes nesse vídeo aqui, então bora todo mundo ajudar o canal aqui, dando aquele tapão no gostei que vai me ajudar muito, muito, muito mesmo, beleza, galera? E o tema de hoje, que tá aqui do meu lado, né, é o Snow Golem, galera, ou Golem de Gelo, né, esse bichinho bonitinho aqui. O recorde, cara, é uma coisa absurda, galera. Eu quero ver quem vai conseguir bater o recorde dele, hein? Bom, galera, todo mundo aí sabe como que a gente faz pra construir um golem de gelo, né? Esse Snow Golem. Basicamente, a gente tem que colocar uma camada de gelo primeiro, outra camada de gelo em cima e depois uma abóbora, né? E assim a gente vai conseguir fazer esse bichinho aqui. Pra quem não sabe, ele é muito delicado, galera. Se chover, ele derrete. Se colocar no lugar de deserto, ele derrete. Então, cara, ele é um bichinho que tem que tomar muito cuidado dele. E o que que esse cara fez nesse vídeo, galera? Basicamente, ele contou, né? Fez um cronômetrozinho no computador dele de um minuto de duração, pois é, 60 segundos. E o que é que ele fez nesses 60 segundos, galera? Ele fez o máximo possível de Snow Golems que ele conseguiu, né? Ou seja, basicamente ele fez uma coisa bem do tipo, desse tipo aqui, ó. Vocês vão ver agora mesmo do vídeo. Ele fez tipo assim, um monte assim, aí depois foi colocando um monte assim, depois de volta, e depois aqui colocou um monte assim também, foi fazendo um monte de Iron, de Snow Golems, galera. Mano, imagina o tempo que, velho, um tempo não, né? A dureza do mouse que deve ter ficado, velho. O dedo dele ficou tá. Vocês estão vendo aí agora na imagem, velho. Ele conseguiu fazer 104 desses aqui em um minuto só, velho. Ou, isso é absurdo, galera. Esse cara deve ser daqueles que fica treinando PVP, tá ligado? Aí fica clicando tá, assim pra poder pegar mais, tá ligado? E ele conseguiu fazer 104 em um minuto. 60 segundos, galera. É um absurdo, cara. Vai quase. É, não chega a 2 por segundo, não. Mas tá perto disso, né, velho? É um negócio muito insano, galera. O que que vocês acharam desse recorde dele aí? Quero ver. Você acha que alguém consegue aí bater esse recorde dele, velho? Quero só ver, hein? Mano, com certeza vai ser bem difícil, porque, mano, dá meu trabalho cronometrar e tal, né? Mas enfim, quero ver aí que consegue, hein, galera. Se vocês conseguirem, me mandem no Twitter aí ou no Instagram, qualquer lugar que eu quero ver, beleza? Enfim, pessoal, esse aqui é o recorde de hoje, então. Eu espero que vocês tenham gostado de verdade. Uma coisa bem bizarra, né, velho? Olha a ideia do cara, construir a Snow Golems no tempo mais rápido possível, né? Enfim, ele conseguiu 104 aí, eu acho que eu não conseguiria nem uns 50 direito. Mas é isso então, galera, fica por aqui. Eu quero contar com o seu apoio nesse vídeo. Deixe seu joinha aqui se você ainda não deixou. Se inscreve no canal também se você ainda não está inscrito, beleza? Então é isso, galera, até a próxima. Muito obrigado por tudo, valeu, falou e fui.